Oh,
I'm gonna go
Thank you.
Ce n'am mai semnat prin stampele.
Thank you.
I baba Danka, 150 evra, to je uživ u zdravu mi hlani. U čopar ti dividinka, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 evra. To je živa zdrava. I Danka ti u Sašu, 20, 40, 60, 80, 100.
Tiraram uma pergunta aqui. E quem que expulsou? William Estiliva. Ele não bateu? William Estiliva. O sim que você era, o Vichal. Tem que ser o Brasil e o mesmo diário. O Vaticano. O Bibiote do Zunca. O Bibiote do Zunca está nessa questão na história do Ponte Mastral. E vai ter a faculdade. Quer dizer, vai se. Thank you.
estava aí, olha, já está meio lá, quieto. Um dos que manhã na Espanha está aqui, está ali, está olhando.
Thank you.
сме врадни нещо подобно. Бюджета, само така! Бюджета! Thank you.